Microphone activated. Bora, Alex. Largou. Uma bafanha, Alex, filha da puta. Eu não. Ah, mano, vamos botar nesse Rottweiler latino aí, mano. Ó, oh, oh, Black, ó. Oh. Black? Tô lá. Tô lá também. Go, go, go! Fire in the hole! Nossa, ninguém B. Fire in the hole! Vamos aí sem Helmut. Entrou? Aham, sem Helmut. Ah, é, meu fã. Já tá no meio. Tem um B, não sei pra onde, mas tem. Tô perdido no B aqui, não sei nem onde o cara tá. Entrou um B. Pegou 5B. Mano, você chama Medusa, o cara que mais dá vida em 5x5. Né? B, B. Você lembra, B, Black? Quando ele vai sentir 5. Aí é amazing, viu? Ah, tô sem só nessa porra. Só tem HP, João, então ele tá com 20. Vem da bomba. Deu um crocando Pedrinho lá no ar. Injetou um dano pro meio do Five que. Ok, vem andando tá reto. Na filho. Cara, peça na mão. PMG, né? Mas na é, pica, e o resto? Cara. O resto é buraco. Mano, os caras tá bugando bomba, mano. Só bugar também, viado. Será que passa pro B aqui no meio, hein? Tá descendo lá, descendo lá. Ah, tá calma, lá, mano. O cara tá... Meu Deus. Ai, nossa. Passou mesmo. Meio. Não acredito, viado. Tô nem acreditando que eu resisti no... Perdi. Tá vendo o meio do janelão, velho. Bomb has been planted. Foi B ou foi essa, desgraça? É, B. Vai com bum bum. Tan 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 tan. Ai, não acertou esse HS, mano. Que mentira. Mission mentira! Failed. Ok, let's go. Na 17. Fire in the hole! Aham, prometo. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! O cara tá bugando base aí, bomba na base. Tem um B, Helmet. Ai! Yeah. Ah, vai sair, mano. Isso aqui não. Ai, mano. Vai dar B? Eu tô aqui. Tô bem, tá no bomb. B point. Fire in the hole. Yo, yo. Mission success. All right, let's move out. Vou ter que ir lá pra ver os caras não vendo meu ar aqui, mano. Meio. Beleza. Desce lá, desce lá, desce lá. Olha o João, mano. Ah, desceu lá, mano. Cara, ele é todo mundo off, mano. Tá tudo na ronda. Bomb has been planted. Headshot. Meu Deus. Olha a Black, viu? Voltei, voltei. Ah, tem, ó.
Onde? Bombe? Bombe A. A ou B? Macaco, macaco. Onde é HP? Onde é HP? Aí tá focado, hein, moleque. Grande por causa do moleque aí, ó. Olha, ó. Bomb defused. Porra, se o Black tivesse nada comigo, não teria morrido. Mission success. Deu uma tarada do passinho, dois. Let's move out. Ah, mate, that's it. That's it. Base, três bases. Base, eu não vou atrás da gente pra em cima. Vai, dois, pega o miséria. Mission success. Tá fácil, okay, hein, mano. Let's go. Fire in the hole. Oh, hi, que me foi. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Ah, morri. Bem, bem, bom, bem, bem, bem. Os dois indo pra ver, os dois indo pra ver, os dois indo pra ver, os dois indo pra ver. Medusa tá roubado sem ela. Tem certeza absoluta que os dois tá indo pra ver. Chega falando, Vina. Sim, por causa que eu telei, dei uns segundos. Varandinha. Os dois vão pra ver. Passa no bomb, passa no bomb. Passou o bomb. Bomb, bomb, não. Ralfadão. Blue team, win. Confia na Cal, porra. Beleza, ah, mano, achei fácil, velho. Tá fácil, mano, tá fácil. Ai, meu. Fala que você é muito feio, mano. Aqui vocês é bom, você é louco. Ai, meu Deus do céu. Quem falou o Max, né? É, padrão, né? E ontem fui jogar fake, né? Contra Juninho, Pedrinho, Hoffman e mais dois moleques lá. Os caras começaram a chorar. Ok, let's go. Vanish, vamos lá pra cidade aí. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! O João já ficou calado. Não, pera aí. Ah, mano, o Medusa é. Mano, ele dá muita vida, mano. Fire in the hole! Nossa, eu pensei que ele me mata, mano. Olha o jogo como vai. Vai! Fire in the hole! Mata na minha roupa. Mission failed. Ok. Quem que tinha falado aí, o Elton? Foi o Talek? Fire in the hole! Fire in the hole! Ah, ia dar puta. Sim, eu tenho. Ele marcou a segunda vez de lá já. Fire in the hole! Peguei um no ar. Deu outro ar. Fire in the hole! Peguei bala por cima do. Black, né, bicho? Tu marca meio. Tá lagado, velho. Tem aí, Black. Aí, Black, Black, quase só Black, quase só Black. Tô direita, direita. Tô direita, Black, embaixo, passou ele, passou lotado aí pro alvo. Ah, o Black é um isolado. Ai. O meio também. Ai. Grava aí alguém. Mission live. Success. Live. All right, let's move out. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Lost to Bruganesh and level DC. Fire in the hole. Caralho, me ajuda, mano. Fire in the hole.
Eita, tava bravo. É exato. Lá do quadrado lá, macho. Ai, não, mano, não, mano. Eu meio que eu sou todo no quadrado, ele vem me dar uma bala dessa, mano. Meu Deus. Que nasce é o passeio, né? Nunca vai ser pica. Toma. Medusa é brabo aqui, mano. Tá, porra. Mission fail. All right, let's go. Ah, brabo que ele, só eu. Maluco segurando de alta, olha. Fire in the hole! Fire in the hole! Go! Quem é? Fire in the hole! O cara tá aqui no meio aqui, mano. Ah, mano, tô com muita, tá, mano. Tá, pelo amor de Deus, mano. Quer ganhar. Não fala onde tem, não, vai. Vocês vão lá atrás. Tá, tá ainda, não. Tá, tá. Tá. Dentro do bom, dentro do bom. Meu Deus. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Bugada meio. Joga buxa, joga, joga buxa, tá na frente. Ah, não, mano. Ó, meu frag. Dá pra ver, Alex, pra tu ver meu frag. Olha isso. Meu frag de gente. Ah, mano. Não, João, tá matando eu, não. Ó, João. Cara, esse moleque só fica registrado. Ô, João, não, João. Ei, gente, isso é mancado. Não usa mais, não, viu? É mancado ele que é tanto, por acaso? Não, mas não é pra usar isso aí, mano. Usar o quê? Team médico. Pega um cara registradora, João. Medusa só fica lá igual tu, hein? Mas ele não tá na L, tá ficando quadrado. Ok, let's go. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Tem um 4-4 no far, né, mano? Fire in the hole! Bugada mesmo, bugada mesmo. Fire in the hole! Fire in the hole! Agora é só aqui, tá certo? Ah! Caralho! Vai lá, mas eu vou tirar com HP. Eu dou a cara no canto, eu fico com esse HP aqui, fi, ó. Meu Deus, não. É, mano, abaixa esse aqui, ó. Pronto, tem dois e já, meu João, tá contigo. Canta aí, ô animal. Tem medo. Ah, meu Deus. Ai, que é isso aí? Bom, de meia. Helmet protection. Foi um TR, Wata, foi TR. Headshot! Não tá aqui TR. Entrou. Ai, ai. Mission success. Ok, let's go. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Uh-huh. Aí dentro! Aí dentro! Ah, ele avança aqui, essa aberração. Mission fail. Retinho, mano. Só pode, mano. Fire in the hole! Fire in the hole! Aí dentro! Meu Deus.
Caralho! Blue team, win! Até Sunday! Starve! I'm bored, so I'm taking my time on my life. Yeah, yeah. Pedrinho chora pra tudo, cara. Que é isso que tu bugou, Net? Não, não foi eu não, filho. Foi com o Talex aí, ó. Tô com medo da torta, que sabe disso, né? Da live. Uou, uou, uou! Estou amarelão. Amarelo não. Ponte. Ô, oh, Talex. Tá, alright, tá, tá, let's go round. Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Amarelo, amarelo, amarelo. Amarelo, amarelo. Jamais, jamais. Gama, velho, gama, velho. Tem outro, peguei. Tem amarelo. Salve, BRN. Mission success. Tem nego B, tem nego B. Pinei. Peguei um, não sei se tinha mais. Tinha mais ou Black? Não, só tinha três. Eu deve estar pra amarela a base. Headshot. Nossa. Ok, mas que esse cara é desse dano. Mission success. Fire in the hole! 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 Caralho, meu irmão bugou. Mano, dá uma fire in the hole. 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 Qual foi esse do presidente? Headshot. Toma. Quer outra? Mission success. Deus PBC Brinks. Ok, let's go. Fire in the hole! Go, go, go! Fire in the hole! Fire in the hole! Otário. Puxaram mesmo, o carinha aqui do fundo. Passou, passou pro B, passou B. Onde é tem um B, tem um B. Errei a bomba, show! Que engraçado, mano. Aqui, ó. Você deixou o cara com um de HP. Tá vindo, tá, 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 tá. Boa. Babá. Blue team, win. Não dá pra trocar com vocês aqui não, vai, Pedrinho. Ai ai, Black aqui é muito bom, mano. Ai ai, até Alex, por que tu não faz live com Shadowplay?
tá falando que minha voz não tava saindo, velho. Que raiva. É porque ela é muito feia. Ok, let's go. Bomb has been planted. Ai, que é isso aí, mano? Não, onde? João, não, João. Era chato. Não adianta de nada, vai pra macaque, eu acho. Não, vai voltar, vai vir meio, olha o meio, olha o meio. Boa. Vou jogar de alguém. João tá parada de ganhar saúde, mas meu Deus. Ganha saúde. Okay, let's go. Fire in the hole. Mocado na verde, mano. Meu Deus. Ah, é Max, né? Onde é HP Mesom? Mesom? Mesom. Aquela posição ali é Mesom, cara. Mission success. Tá vendo? Agora não entendi nada. Eu pensei que tinha lado maluco, dude. Agora tem mais essa, mano. Tá deixando papel, fiote. É Mesom. Quando o cara tá atrás da liqueira, o nome daquilo ali é Mesom. Não, se eu sair que ele é rápido mesmo. Ah, essa é a bomba desse downzeiro aí, mano. Ei, Dejão, viu, bicho? 2x0, 2x0. 2x0, Vinão, 2x0. Ele tá dando a call? Pra quê? Aí, Vinão, ô Vinão, tá vindo. Ele tá vindo. Um zado meio creio, eu pensei que era ele. É, mano. Mission fail. Joga você, okay, okay. Let's go. Cara, tava sem som meu microfone, velho. Agora tá. Tá, eu pinei o cara ali, mano. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Take it, take it, adicionado. Vamos, se foi na sua, take it. Avançou nele, mano. Os caras avançam meio quadro pra baixo pra pegar o... Tirei helmet, mano! 3D, 3D. Tava caixa gorda, na verdade. Fire in the hole! Você tá parando de andar, cara. Bomb has been planted. É um brother. Mano, que realmente feio, viado, sem cão mesmo. Mission success! Acho que o medo zambiou lá. Deixa eu ver. O medo zambiou. Ele viu que nós é mais 70 que ele. Fire in the hole! Mas que. Olha o BRN. Pega aí, BRN. Fire in the hole! Vai, vai, vai. Vem, vem, vem. Oi, desbane o cebolinha do TS lá. Desbane o cebolinha do TS. Né? Ele deu baninha ele permanente, não, fi. Foi só pro. Pro. Tá onde? Só foi só do canal que eu banhei. Você baneia ele do TS. Não. É o boninho do servidor, só que eu saio. Caralho, essa foto dos anões, viado. Mano, quem é Betim Betão Bala de Canhão perto de anões? Mission success. Manda ele entrar, manda ele entrar. Não, não, boba, tô me cá. Pensando lá, velho. Tá onde? Passinho. Fire in the hole! Fire in the hole! Recuou roxo. Go, go, go!
Ficou o roxo aqui, rapá. Ai, na moral, mano, eu tô o trem bala da colina, viado. Dá o quê? Eu tô o trem bala da colina. Colina? Troca o time aí. Ele é muito bom aqui, não tem como. Ah, tá. Calma aí, no camp eu ganho 1x4 na CNPB que tu nunca vai ganhar nem no 70. Tá. Ah, porra, acabou com ele. Não quica, não quica o. Espero que ele ganhe, viu, Black? Espero que ele ganhe. Não quica, não. Quem assiste que os puxou pra cá, mano? É o NHG, pô. Mas ele tá off. Ele é uma organização, mas. User was moved out of your channel. Acabou, menino. O Marx, a única, ó, sempre a desculpa do Marx é que o time não ajuda, né, mano? É incrível. Você viu o que, é que eu falei? Ele falou: não sou o Noé. Aí eu, claro que não, você é a anta da. Mano, esse Mike tá engraçado, sério. Balance aí, família, porque eu senti que tá padrão mundial. tá louco? Ai, outro é Alex Estrela, o outro é do Helmet. Toma no cu, chamou aí. Foi? Tem outro. Próxima temporada o Black tá na Black Dragons, mano. Uma. Uma vez. Ai, ai. Pedrinho, tá difícil trocar comigo? Tá difícil, bicho. Mano. E o bicho Clayson vai voltar, viado. Qual que é? O bicho Clayson, mano. Duvido você colocar esse nick pra CNBB. Que é, Tarex? Coloca esse nick na CNBB. Eu não gosto, tem que ter um nick base, pô. Não, mas fala com o Murilo na hora, ele deixa. Tipo, troca bem na hora, tá ligado? Troca bem na hora que tiver na sala já. Ó, o BRN mandou aqui, me desbane, eu vou desbane. Mas na cara do Tarek jogando, mano, é todo legal. Mano, tipo, tem hora que eu fico de boca aberta, mano. Tem hora que eu fico de boca aberta jogando, mano, daí. Não tem como, parece, viado. Tu parece uma menininha, viado, pra poder. Uma boca, mano. Os amigos dele fazem de menininha, mano. É. Ah, sua voz, Felipe. Você que dá o cu, mano. Tá falando que é aí, cara. Ô, tua irmã. Safado. Eu desbani o BRN já. Desbani o BRN já. Fala aí. Olha o Tarex me telando. Tá porra. Ô, tem treino marcado hoje, ó, tu já? Sei não. Acho que meu time vai treinar, eu acho. Eu contra. Ah, demorou. Eu acho. Aí, Vinão. Fala. Encontrei os caras aí se. Nós for treinar hoje? Você. Treina contra eles aí que eu vou completar treina pra contra eles. Quem, mano? Time do Talex. Ah, só, mano. Tá muito fácil. Mas o Code você sabe quem é, não falar, né? Changed. O que é? Mano, vem logo um aí, rapaziada. Pode estar só um medo, essa miséria. Ninguém vai treinar hoje. Aí não sai, mano. Fica de cabeça quente, ai meu Deus. Alex. Que? Imagina se ele pegou aqui. Que? Não é nada, bicho. Vem na sala aí, Ben. Qual que é o webcam? Qual que é a minha? É. Não sei, mano. É uma Microsoft, velho, nem sei. Ai, é, ai, achei aqui. Que é essa aqui, ó? Essa aqui. Vai, coisa de novo. Deixa eu ver, ó. Calma.
Que é? Vem, Berrini. É esse aí? É. Bota pro rank de novo, cara. Os caras querem rank. Não, vai colocar rank, você é foda. Maluco. Cortei. É igualzinho essa aqui, não, ó. Eu não jogo com o Marcos no mesmo time, não, viu? Igualzinho essa aqui, ó. Marcos é muito chato e é ruim, mano. Uhum. Balancear rank. Vai, dá gol, todo mundo. Dá gol, Fai. Vai cair no mesmo time. Dá gol, Fai. Ah, tá. Peraí. Eu caí no time do Black, pode ir até com... Não, vai ter lá. Opa! Não, mesma coisa. Não, tá bom, tá bom. Tá bom assim, que assim vai dar graça. Eu movo. Vai esse mapa de novo aí, vai, porque não dá nem... Pirá, mano! User was moved out of your channel. Channel switched. User was moved to your channel. Tem que ir THZ, não. Ela é boa. User was moved to your channel. Tem que ir THZ, Cebolinha? User was moved to your channel. Oh, é sério, seu com o Marcos João. Meu Deus. É, velho. User left your channel. Pedrinho, Alex, né? Aqui. Bora, Talex, minha dupla. Bora, Jubis. Aí, Talex, essa aí que... Ah, tô ligado, tinha... Eu tinha ela, mano. Quais são suas expectativas com o seu player Marques na CNTB, Talex? A minha abriu, mano, daí quebrou. Ela é boa que tem flash, mano, pra tipo, eu jogo no escuro. Ela é boa que tem flash. Ela é muito... Jogando escuro, hein, lá, o Talex. Ai. Tá escuro, hein. Onde não? Tá escuro, hein. Ai. Olha a bala que deu na gazinha. Eu vou dar uma bala no Mark. Tá porra, mano. Cara... Meio. Passou meio. Lagado, véi. Vai baixo. Véio. Tô lagadão, véi. Caralho. Mission success. Mano, o Marcos, ele dá um rage, viado. Cara, só dá uma bala no Marcos. Fire in the hole. Tá muito fire engraçado, velho. Fire in the hole. Calma aí. Tá ali. Meu Deus, olha como eu pinei. Aqui. Tirei realmente. Amarela, mano. Sai da base, jacaré. Nossa, mano, pinei muito o Marcos agora, velho. Tá bala ainda. Mission fail. Meu Deus. Alright, let's move out. Tá, toca, velho. Calma aí que eu vou arrumar aqui, Bob. Tá muito lag, velho. Fire in the hole. Ah, como eu bato. Um de vida pra baixo. Travou, velho. Ah, realmente, passou forte, realmente. Boa. Ok. Rapaz, quanto FPS joga na live? Ah, mano. Amarelo. Cara, só uma bala nele, mano. Eita. Mission success. Tipo, eu com o Shadowplay ligado fica 120 assim, velho. 100. Aí eu desligo fica 140. Depende do mapa. Fire in the hole. Ah, os caras tá fazendo pulgada. Cara, base. Caralho, ah, sai fora, mano. O Vi não, tá bolado. Mano, eu vou ficar barbaixo, peraí. Barbaixo. Vários. Ah, mano. Três barbaixo. Fica gravado aí, mano. Vai pegar todo mundo. Abre mais um pouco a mira, mano. Entrou aí. Tu abrisse mais um pouco a mira, tu pegava todo mundo. Ah. Ô, Black. Oi. Tá, Alex tá feliz. O Max tá feliz que te matou. Caralho, sério mesmo? Sério, vou sim. Toma, sem dano, filho da puta! Mano, esse Marcos é muito engraçado, velho. Ai, é 5. Aí é 5 star, mano. Tá,
Tá Alex. Se liga só que eu vou fazer com o Marcos. Se liga só que eu vou fazer com ele. Não, mas tu vai ver o que eu vou fazer agora, viado. Mano, tem um de vida aí, velho. Meu Deus, cara. Tá cansado de amor, tá cansado de amor. Mano, tem. Tem V. Bomb has been planted. Acabou? Eu tenho esse. Talex, fala assim. Ó, Marx, tá difícil trocar com o Black. Bomb defused. Mission success. All right, let's move out. Tô pulando só as costas, Alex. Ah, mano, tá uma vez, uma. Mission success. Alright, let's move out. Facebook na frente. Marca a barba, chega aí mesmo. Tá caído, mano. Ah, meu Deus do céu. Cara, ele é doente. Aonde? Tá amarelo? Tem, ó. Headshot. Tá onde? Tá na base. Tá indo B. Indo B, cara, indo B. Passa o presidente. Tenta bomba, segura. Vai vir aqui. Bomb has been planted. Ai, foi mirado. Ah, Pedrinho é uma merda, mano. Pagado. Mission fail. Ok, let's go. Ô, Matt, mano, agora que eu vi. Essa lepra. Just to play. Ô, Max, tomou um dano também. Mano, a bomba dele ficou do lado, velho. Agora baixo, alfadas. Mano, os caras vêm me engolir em 4, viado. Aí. Ah, áudio, mano. Ah, deixa o Marcos com 60, mano. Só com uma. Só com... Mission fail. Ah, alright, let's move out. Eu não me entendo, fala. Toma. Um de vida. Abaixo dele. Ah, o helmet que eu dou, mano. Um de vida, Max, mano. Ô, Five, tem SC na amarela, velho. Cuidado aí, SC na amarela. Pulou na. Passando B, velho. Brim. Aí, ó. Ó. Ó, tá fazendo. Ah, mano. Tá sem helmet, velho. É DCC também. Meu Deus, velho.
Blue team, win. Tá sem helmet, velho. Tá com 10, cara. Tá 70, velho. Que foi? Pack da faquinha? Pack da faquinha? É, a cara. Ah, eu peguei lá no canal do Jonathan Luiz, tá ligado? Ou o Paco me passou, não me lembro. Ah não, essa faquinha foi o... FLX Designer lá que fez. Eu tô usando a Karambit, mano. Caralho, Tá, porra, mano. A bomba já tinha passado, né? Mission fail. Aí, Marcos acha que tem dano pra trocar comigo. Ah, mano, eu sou barbaixo, eles são umas lepra. Amarela, mano. Deserto, deserto. É tu e o Max. Tá avançando. Ih! Onde é HP? Vai dar chance. Mais DM, mais DM. O louco, Mac. Ok, let's go. Ai meu Deus do céu. Deixa eu trocar com ele. Deve ter ido favela já. Bado. Mission success. Marcos é muito fraquinho. All right, let's move out. Caput. Fire in the hole. Fire in the hole. Baixo tem mais um de HP. Tá Mac. Tá Mac. Fire in the hole. Ah, Max me caga, viado. Mano, é o personagem do mundo, velho. Ah, mano, esse cara é foda. Personagem que é gordão, mas é magro, mano. Favela. E no L. Tomou um banho. Uma coisa, já tem treino. Oi. Ah, não matou? Oxi. Entrou a faca dentro. Dois. Bomb exploded. A BRN vai voltar a jogar. Oi. Vai voltar a jogar. Entendendo, gato. Vai voltar a jogar. Eu acho que sim, velho. Sei lá. Mano, ele vai avançar meio aí. Sério, não quer recuada, mano?
Caralho, acho que é recuado, hein, mano. Caralho. Sério? Caralho. Aqui, roxa. Vem com ele, vem com ele. Aqui, vacilo, vacilo. Papel. Pra cima. Ah, mano, meu Deus. Eles usam chocolate, eles usam chocolate, eles usam chocolate. Meio. Olha o sexto do Vinão, mano. Vinão voltando. Ah, o Pedrinho ainda aperta, mano. O Pedrinho tem medo de ele voltar. Aí ele vai achar ferrando agora. Caralho, mano. A rajada que eu dei. Agora tu não tá ligado, cara. Quê? Caralho, mano. Barra baixa, avança barra baixa, avança barra baixa. Tá mal, tá aí, mano. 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 Tá Mission success. Por que o Vinão não vai jogar? Ok, let's go. Que ele disse, velho? Bomba. Tem duas vagas então. Mission fail. Você tá no face, hein? Ok, let's go. Ah. Tá, caminhão. Só tem um. Nossa! Tomei helmet, mano. Homem! Caralho! Morri. Acho que você. Quem é anônimo? Quem é o anônimo? Sou eu, cara. Eu quem? PDR. Qual serve essa lá? Tá porra, tem tempo não. É. Penúltimo. Sala 4. Penúltimo, último, sala 4. Ah não, é. Último, penúltimo. Qual que é, Black? É. É o último, penúltimo, né? Ah, acho que é penúltimo, mano. Penúltimo. Qual é a senha? É 4x4, acho. 11, é 11. Ou 11. É um dos dois. Bomb exploded. É. Manda água lá, pra 4x4. Meu Deus, rapaz. Fire in the hole! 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 Headshot! Baixa. Mano, tu viu a estrela que eu dei no Max, velho? Acho que você também. Passa não, mano. Ah, sabe. Deixa eu mover os moleques. User joined your channel. Quem falou comigo que eu não vi? Oh, vocês não querem jogar ainda? User left your channel. User disconnected não. From your channel. Não. Ele não saiu, velho. Faz tempo. User left your channel. Vai querer jogar mais não? User left your channel. User left your channel. Channel switched. User joined your channel. Tá legal, eu tô mano, aqui. Suave, suave. Vamos jogar DM, vamos jogar DM, Marcos. Bora, jogar bora, DM. Eu não jogo DM não, jogo DM. Vai, vai, vai que vocês estão precisando. Vamos jogar DM então, vamos jogar DM. Cadê o Gazenica?
Foi de dormir um pouco que ele falou que Stanley falou que vai pisar no tênis, que jogou um PB. Não. Olha o salvador 7777. Mano, eu vou dar uma cagada agora. Pizza pra eu comer, mano. Vai querer jogar mais não? Mais dinheiro, queria marcar. Vou marcar tempo contra aqueles mecs da Oco, Alex. Lembra que eu. Deixa eu ver quanto tempo, cara, Gabriel. Você vai treinar contra nós ou Zé Ruela? Tá aí. Vamos, você vai treinar hoje? Aham. Fala com os moleques aí, então fala com os moleques já, já, mano. Falamos, e já hora já também. Falamos já. Que hora? 8? Demorou. Ah, tô quer marcado, que eu marque os caras da outros ou não? Marca contra outros e deixa marcado contra o Matt. Se o Matt me anda, vai contra outros. Mano, que é isso? Você vai marcar aí com duas pessoas, mano. Você sacanagem. É, mano, aí se o Matt for, vai miar com os moleques. É, então, Matt, vê lá. Você é bobo. Ah, não vai jogar com o Matt, mano. Se o Matt miar, ele vai levar um sapão na lã. Não, vem primeiro com o time lá, já tá marcado, fala assim, pode marcar com o Marcos. Já falei com os caras lá, o Binão é CTB. 8 horas. Marcos, que strafe, hein, que eu dei? Hein, tu viu o strafe? Aham. Eu dei uma bola no Black. Segue aí, ó, tem várias vagas. Caguei. Eu vou cagar e jogar DM, já volto. Vamos jogar DM junto, calma aí. Mano, a boss tá no buraco já, fui. Boa, Marcos, 62 pra mim. Oi? Tá 62 pra mim agora. De quê? Vezes que você trocou comigo, ganhei 60 e tu ganhou 2. Tá, vou cagar agora, tá bom. Pega aí, Black. Vou comprar uma pizza. Essa hora, mano. Parte dele tá hard, então. Ela foi ao som do gosto. Encosta com a gente, sarra de costa. Essa mina é maneira que brisa, ela se acha. Nosso MP, MP. Primeiro de dá uma bala da terra, não sei o que tá. Presta atenção, o que essa mina faz. E país é foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Quer dar pro pai? Foda a música que tá tocando. Eu? Você tem certeza que é eu que estou ligando? Ela ligou minha casa 3 vezes. Ela é mais, ela é jaita, moraes, ela é racional e curte uma sumais. Ela é tipo a Tonita, só que ela é mais gostosa. Descalço em rosa, ela faz um bagulho bem tudo. Quadradinho de 8, uma palhinha. Conquistou o pai, acabou que eu não sai. Catou com a boca, vai, catou todas as coisas dela e fudiu com os pais. Casou, trinca, transa, casou, calou, acabou que eu tô só te querendo desgraçada. Olha a cara de safada, olha do desenho. Olha a cara de tarada. Ela que é o Davi, prende ela o louco, 9 Cid, mano, a mina tá mandada. Manda o combo pro mano R7 no final do mês. Pra fazer uma festa do Damassaclan com a rapa da GR6. Manda os inimigos vir reforçado e vim de uma vez. Tomando nos mano que manda, nos mano que manda e mata vocês. É foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Quer dar pro pai? Foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Caralho. Você sabe o que acontece, mistura funk rap, esse baile enlouquece. Olha o MLG, mano. Olha o MLG, mano. Você sabe o que acontece, mistura funk rap, esse baile enlouquece. Tinha uma gata numa house party, ela tava esquecida igual uma house party.
Quando eu vi eu disse ox suave. Vamos brincar de magic, eu sou Dr. House. Lareare, we like to party. Tô tipo Slick Rick fazendo freestyle. Ela sabe a marcata do baile. Já bateu a nave igual a Winehouse. Vem cá, nega, venha me mostrar seu dengo. E vem sem medo, que eu nem vou te negar. Se quiser amor, eu sou sensei e disso eu entendo. Cadê suas amigas lindas? Eu quanto, Pedrinho? Eu tô com os moleque da GRZ. Você sabe se mistura o funk e o rap é crazy. Se falaram mal de nós, é que eu hate. A voz da música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando, quer dar pro pai? Foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Ô, Thalets, aquele 1x3 que eu ganhei no meio ali, tu não tava fazendo live, não? Tava. Porra, não tô achando nem fudendo. E tu acha? Oi? Tu acha, pô? A gente tava de CR na Dow 2. Aham, então, botei o TR desde o início do TR aqui, calma aí. É bobo, hein? Tá pulando alguma parte, cara. É, velho. Lembra qual round que foi? Tava off na base. Toda madrugada bebe me liga, toda madrugada. Sempre na bad por suas amigas. Foi na pedida, sempre dou fuga. No estilo de vida, reclama na raiva, me xinga. Diz que me ama, às vezes na tenda por causa do drama. Por tudo isso é saudade da cama. Toda madrugada ela bebe me liga, toda madrugada. Sempre na bad por suas amigas. Foi na vigia, sempre dou fuga. No estilo de vida, reclama na raiva, me xinga. Diz que me ama, às vezes não atendo por causa do drama. Por tudo isso é saudade da cama. User joined your channel. Me pede e promete, ela quer despedida. Eu digo que não, ela sempre complica. Cansada desse surto e de toda essa briga. Ela diz que é minha, cuidar da minha vida. Eu caio no encanto, ela mexe comigo. O perigo envolvido, ela sabe que tem. De novo no jogo, tô tentando achar, mas a porra do X3 eu ganhei, tá foda. Tudo bem, hoje é só nós dois. Bem no começo da live. Não, de TR. É, foi bem no começo, mano. Bem então, bem no começo da live. Ó, o primeiro round não foi. Acho que foi o terceiro round lá, mano. Acho que é o segundo. Me chama de madruga na porta de casa. Não aguenta me ver com outra. Ah, eu tava acompanhado. Agora eu queria saber cortar essa porra, mano. Não sei gravar essa merda. É pra você salvar o vídeo do YouTube. Meu Deus, a pena dele. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha o talento. Boca aberta, né, mano? Mano, sei lá, velho. Caralho, olha aí, mano, aquela boca, velho. Não tem nem um gol, velho. Era retardado. Ela fala que curte swing da ginga. Que é por amor, que ela me xinga. Se for preciso, faz a mandinga. Mas calma aí, cheio de minha língua. Com copo na mão, telefone na rua. Conta de casa, com pouca roupa. Como já disse, essa mina é louca. Grita meu nome, até ficar rouca. Isso eu já sei, ela me quer, não tem jeito. Se minha alma, de vida, Pedrinho, né? Fica perseguindo as minas que deitou. Fala que não liga para todo defeito. Mas isso duvida, ela briga com medo de aliança, estaria até fechada. Ela fora de si, já tinha perdido. Com todo perdido, o corpo do ferido não deixa eu dormir. Sempre perturba, toda madrugada. Liga confusa, querendo eu. Agarra minha blusa, fala me usa. Eu sempre pergunto o que aconteceu. Eu vejo que ela morre o mundo. Caralho, esse realmente tá foda, me pede uma noite, eu aceito o pedido. Toda madrugada ela bebe, me liga. Bebe, me liga, toda madrugada. Sempre na bad, busco os amigos. Foi na é o papo. Caralho. Às vezes não atendo por causa do drama. Por tudo isso é saudade da cama. Toda madruga ela bebe me liga. Ô, vocês sabem por que que botaram pula-pula no... Não. Meu Deus. Ah, agora eu faço um policial. Eu ia falar isso. Nunca vai balança com o sapão. Eu ia falar isso. Que ligar até aí. Por que o policial nunca lava a louça com sabão? Porque ele gosta de detergente. Nossa, mano. Esse velho. Liguei os parceiros pra falar qual é. Quanto tempo
vocês vão tomar banho e sai pra dar um rolê. Fazer uma rima, vocês querem me dar fatiga? Já liguei pro Pedro Loto, louco, fazer outra batida. E não tinha um beat, então eu liguei. Ai, caralho. Esse aqui é 666. Pedro, ela trouxe o marrom. E eu fiquei bem louco de tabela. Filha da puta fuma muito e não abaixa a janela. Agora tudo gira e esses vagabundos tira. Fumo muito, eu fico burro e saio tipo curupira. Juro que me dá agonia cada bucha de pé. Até arrepia como se eu visse a bruxa de black. Sigo no estilo sombrio que eu fico pique macabro. Eu gosto até meus amigos, se eu ligo tipo chamar. Quarta-feira? Errado comigo, sigo sozinho. Assustado, qualquer rolê tô em perigo. Só dá treta e o que me resta é fazer rap. Eu quero sair, andar por aí, mas pelo visto como tá. Você tem quarto? Talvez eu vá pro jogo aí. Ah, tá, pode ir. Ah, tá, pode ir. Como você não por aí? Mas você não vai pro jogo aí. Não. Eu falei. Ah, tá, pode ir. Como você não vai pro jogo aí. E essa noite eu vou lá. Pois o meu medo é pisante no pé, meu boneco. Tá, mas essa nigga amanhã. L9. Hoje só amanhã, o pai só volta se for para duas loiras que estacionou o sedã. Pá no pano, o dói da dose que se fosse pra ficar suave, eu não era do da massa clã, porra. Bico tá no desespero, a zona oeste onde reside esse meu verso de bueiro. Se os polícia cola é só o cheiro. Salve Pedro Quari, meus amigos adaga da cena. Eu tô montado de munição pra ser rude. Foca no assalto, louco, foco pra pulir. Predela é petróleo, é necessário, ele assume. É afogado pra caralho, é peixe raro no açude. É fato, né, trute? Sem é fake, nós é fake de sub. Pra acabar com essa putaria, pra parar tudo. É pros que viraram a casaca pra calar essas putas aí. É, né, Nog? Fala mesmo. Mas a vida é essa aí, né, meu? Se não tem um rap nacional aí pra molecada, a quebrada tá perdida, pô. Eu quero sair, andar por aí, mas pelo visto como tá, não dá não. Eu vou pegar uma copa de água ali, já volto. Caralho, vai tomar no cu com essa internet, cara. Cancela essa porra, hein. Porra, mano, se eu cancelar não tem outra, cara. É uma porra que é outra na cidade. Meu Deus. Voltei. Um quilo. Uou.
meio problemático, mas o problema nunca foi o ato de lidar com tanta gente, e sim o fato dessa minha perda de afeto, que sozinho quase sempre eu sou escravo da minha mente. Os amigos saíram do meu lado, alegando que meu ego me deixou cego de vez. O foda é vocês achar que humildade é ter que se sentir culpado por fazer o que vocês não fez. Que se foda vocês, isso aqui não é meu plano, é destino. E eu já sabia desde menino que ia salvar gente com esse zino. E hoje em dia é um paco de dinheiro em cada esquina que eu rimo. E eu rimo pra caralho, mano, rodeio o rio todo batalhando. 6 anos não são 6 horas, mano. Eu converso com seres de outro plano, e quanto mais eu vejo eles, mais odeio ser humano. Minha vida corre, corre. Quando ela vem sempre em choque, e é difícil de decidir. Foi, Pedrinho? Se inimigos se escondem. Quem é ruim? TV. MTV? É. Olá, game. Que? Vou quebrar a internet, vou quebrar esse computador, vou quebrar tudo. Tiradeira minha. Sou pra de febre, calibre 4-4, cálice antes que eu te quebre. 1 quilo de rima, nada breve. Cartel MC, opa, sentindo o clima, nada leve. Correria até o jogo virar. Ô, oh, internet do capeta. Tardinho. Correria até o jogo virar. Fala que tá com uma réu, tipo, vou jogar um pouco de algo, vai, velho. Pera, tá muito fácil jogar esse momento. O plano do século, a fé é forte, mas uma faz eco. A reza é sincera, mas eu sempre pego. Acelerando na curva, inimigo tá na garupa da 660. Eu quero contigo. Esse Paulinho, mano, que é Paulinho? Então, garota, melhor tem defita. Chamando na linha, essa vida louca é corrida. Poucas ideias, nossa média é uns 10 níveis acima. Pega a visão. Bebendo todo dia. Eu tenho amnésia na casa de você. Que? Maldito lugar, esse caô tem todo dia. Entende a ironia do. Eu estou conversando com a Jal. Tem neurado. Se cruzar a linha, se explode. Se pagar de lock, fique em choque. Tá devendo, o mundo é pequeno. Cuidado pra nascer, tá que vai passar por menos. Reserva de magrão. Meus mano ainda corre por mim. Será que é alto? Isso eu não faço no fim. Boa, Alex. Ah, mas te fez eu rir, viado. Porra, Pedrinho. Tu pulou do Moabá, né? Ah, Iago, mano. Que é esses caras, né, mano? Ô, oh, mano, é cada vez que eu fiz o melhor DM, cara. Cada dia, mano, é revelação, mano. Eles falam, não sabem qual é o movimento dos criados. Tá fazendo um pouco black, mano. Todos nós se foram pelo sonho. Sem fazer o que fazer hoje, mano. O black é, ele é revelado. Ele é o cara que revela. Uma dor. Eu não duvido, eu divido. Quanto quilão é revela pro coletivo, você quer revela pra DM. Yeah. Meus inimigos fodidos, já faz um tempo que eu saí de casa. Black pra... Ah, Pedrinho. Ah, não, não, tu não. O cara tá de crise aí. Pelo sim, pelo não, mas só eu determino minha vez. Ainda sou o jogo. Tem que fuder, moleque. Tira essa cara. Desejo ouro pros meus niggas e os inimigos me aplaudir quando me ver vencer. Falei, pra cê não entrar nesse jogo, niga. Sem munição pra trocar. Pra trocar. Pistola na tua cara, pronta pro falho, eu te para. Quantos desses caras vão te ajudar? Oh. Fala, todo mundo fala demais. Aquilo é o bicho, papo reto, mas pesando muito mais. Nós somos os caras que cê chamou pra matar os caras. Que eles chamam pra matar os caras mais forte. Para, se não nós dispara, dois tirão na cara. E se tu acordar amanhã, tu é um cara de sorte. Minha Glock conta mais que eu. Força de Zeus, tô com 20 HP do nada, não. São 10 de Zeus,
apareci, mano, apareci. Digo alerta ao fim. Tá bom. Reza velho enquanto vai ao sol. Eu sou o cordão que com Nenarga, não sei. Meu nome some, hoje você morre. Chama meia-noite, tá virando lobisomem. Ah, morri pra ver tudo, tá, rapaziada? Não pode. Só os net aqui. Ó, o MT. Pô, matei. Tocando terror nas caixas de som que treme mais carne na tendo orgasmo. Muito fraco, tempo de bicho roubando a cena. Eu não tô sendo exagerado. Mas fala do PK, qual vai ser do roleiro? Amor, beat, né? O beat botando o grave pra tremer. Se ela quer dar, vou de bata pra fuder, pô. Vou de bata pra fuder. Eu sei que só depende de mim. Tinha que pinar o Paulinho, né, mano? Tinha que pinar o Paulinho, né, viado? Eu quero que você se foda, eu vou sozinho até o fato. Jogando copos pro alto, somando só vitória. Sonhando e voando alto. Bora jogar dentro, ô Telex, contra o Black no chão. Mais mochilão do que você come. Se der merda, tu bate no meu telefone. Na hora que o couro come, ele só me volta. Mas tá jogando DM, sai contra quem? Classiano da Black. Ele vai daqui, é rajadão de Hulk. Quem? Nossa. Mano, como que sobrevive nessa DM, mano? Você já nasce morrendo. Ah, já nasci arrofado já. É neurose de minha. Então traz meu copo com isso. Só pina esse Paulinho, mano. E eles falam que aqui as mortes são por acaso, mas é quase tudo descaso de autoridade. Ninguém entra na média de quem já entrou na vida e quem saiu da vida por entrar na vida é sua saudade. Porra, já avisei que vai dar merda, intuição de mãe no R, ela disse que é... Travou, Pedrinho. Ai, padrão, pronto, padrão. Nossa, abraça a visão, me disseram, Luiz, quero ver onde tu vai. Eu vim atrás do meu sonho de viver porque eu amo, dar orgulho pra minha mãe. Joga bonito, esse é meu jogo. Faz a rodinha do meu pai. Tá bom, Pedro. Opa, você vem comigo, quando mano. Quando eu fui ver, tava louco. Quando eu fui ver, tava louco. Camisa 10. Joga bonito, esse é meu jogo. Faz a rodinha no meio do pai. Quando eu fui ver, tava louco. Ó, ó, ó. Ô, Pedro. Tá. Valo, tá no negócio ali. Sei lá. Mas já deu uma hora de live, viado. As revelações. Revelação. Não, Paulinho. Paulinho, tu é muito bom, viado. Caralho. Vira canção. Deve ser crise de ansiedade ou até princípio de depressão. Pede desculpas por eu não ser parecido com você, doutor. Pentagono, me emociono. Nossa, que vida. Marcos Dexter, oitavo anjo. Caralho, meti o danão agora, viado. Quero ser um herói cheio de vício, não vai dar pra ser verdadeiro na rima. E ao mesmo tempo responsável pelo que eu cativo. Tô achando que isso aqui não é comum. Mundo grande chama mundo, eu vou atrás. Tempestade pra tudo quando eu vi, me nem choque a sós. Mas que depois achar só uma voz. Não se emocione, não cedo aí. Espera pra tu ver o após. Peraí, mano. Mano, só vai estar baixo aqui, peraí. Seu nome tava numas boca bem paia. Tava pálido, agora já escureceu. Até parece que você tem que ver nesse jogo. Ninguém. O cara tem que tentar comigo, mano. É treino de ninguém. Não.
vida. Pelotão bonde sem limite. Todo nosso, tô de acordo. A elite querendo limitar. Quem tira o que é nosso, mano, quando falam de regime, é mais difícil. Me juntar no meio do corpo, batalha, vá no capa, provar só pra confirmar que eu tava no corpo e que a inveja mata, eu mato hoje inveja por ser na nunca me viu, mano. Problema de uma geração elevada, sobe lá no morro de chupa de nada. O final da história, se as contas não é paga. O aceito de termina em bala, e a mina é boa, e o santo é forte. Viei na fé, de malote, já é a tropa e não tem conversa. Valor demais, é bala na testa, sabedoria, lideral em pé. Falou? Pra chegar aqui foi um bagulho sério. Só sabe quem tá aqui, o crime, seus mistérios. Não desacredita, que é muita treta. Ponto 40, foi tão bereta. Em toque eu deixo dentro da gaveta. Mano, esse retardado de Cris. Querem ser quem? Quero ver quem se mantém sem. Eu tô marcado, nego. De hoje a carne preta é a mais cara do mercado, negro. Querem ser quem? Quero ver quem se mantém sem. Eu tô marcado, nego. De hoje a carne preta é a mais cara do mercado, negro. Voltei, família. Vamos jogar? Vem. Já tamo. Fala. Fico tranquilo. Bora, mano. Só segue. Tá, pulga. Pera aí, vai sair alguém. Vem. Vou descer, velho. Tô jogando já. Quem tá jogando ele? São uns caras bons. E? Tá nego bom. É serve de coxa? Não, mano, é 41. Boa. Errou pra Goiânia, ó. Eu também, mano. Vou pedir pra fazer bico de trabalho. Pra ajudar. Ih, mano, 100 reais você vai e volta, cara. 300 a passagem, cara. Vai, né? Pô. Achei a tala, velho. Ligou já. Espero que o roubando de Campinas seja antes que o de Goiânia. E realmente não me teve. Ah, blocou a rapaziada na frente aqui. Blocou de 5, mano. E você não matou nenhum? É, porque eu sou ruim. Tava parado aqui, andando, vou dar a mão. Jogando bem de finalmente, fala aí, mano. Quero ver no campo, só isso, pô. É, mano. Vou treinar só de P90 agora, tô falando, cara. Tá bom. Vou jogar DM de AUG, vai, pra não perder o custo. É isso, mano, de AUG é totalmente diferente. Primeira DM do dia, mano. É noite. Deu uma barra de vento. Vida.
Vou postar no Face Game se alguém se interessa, mas você vai lá e. Ô Marcos, compartilha minha live no seu Face, você é famoso. Calma aí. Tô. Fazer igual time de polícia hoje no centro, você vai ver. Vou fazer uma coisa da hora. Aham. E SC. Não, mas tem que ser SC, mano. É, mano. Vai ter que jogar igual, SC, só, mano. Joga, só joga com retardado. Um Cris, um SC, um Tar. Eu gosto, cara, SC. Cris. Tar. É, mano. Foi 90, né? Mas é isso também, mano. Só assim pra ganhar. Vem, tá o Marx? Que capitão, tá ligado? Sou eu. Ah, tá. Ah, no momento tá todo mundo, tá ligado? Todo mundo dá a sua opinião, tá ligado? O que fazer no meio do jogo. Mas a primeira voz é minha. Tirou o helmet. Ah, dei helmet, tava parado, mano. Eu também, mano. Pedrinho tava agachado fazendo free fire, dei helmet. Ah, fazendo free fire, vai tomar no cu, mano. Demo de corno. Nossa! De HP, mano. Até o Coyote não tá matando a Dem, mano. Teve um cara que tá difícil, mano. Nem Coyote. Eu dei realmente o time, vai tomar no cu, desgraça. Mano, que nojo, mano. Pedrinho, ontem eu fui jogar o camp do na Proelho. Quando eu quero o Pulis, tá no Pro Rod. Peguei o Pulis e outro dei realmente. Dei 4 realmente, outro dei 4. Sabe o que? 4. Dei realmente 5 talentos. Eu não consigo matar quando eu fico estressado, cara. Olha isso, mano. Mano, você não fica estressado, mano. Eu também tô dando health pra caralho, velho. Ih, mano. Eu vou quebrar esse mouse, mano. Vou tacar no chão, eu vou tacar. Pode tirar a live lá, mano? Ai, tomando soco, vai. Mano! Que isso, viado? Meu! Meu Deus, Alex no cara todo, mano. É, mano. Cara agachado, viado. Eu abri esse scope não sei pra quê, mano. É, que mano. E ó. É o cara na minha base, mano. Aí abri o scope de novo, mano. Mas... Caralho, Pedrinho. Ó, mano, agora, mano. Não, tô pino. Falando, mas que eu opino é porque eu opino mesmo, viado. Porque eu fui burro mesmo. Oi. Bom dia, Black. Ó, o kill você viu, né? Que o kill foi marcado daí, né? Ih, matou. Você viu, né, Black? Falei que ia comprar pizza, mas comprei um açaizão de 500. Hein, Black? Black. Ô, Black, retardado. Fala, tá, né? Mas eu tô falando de você. É. Pedrinho tá te chamando. Ai, tá mostrado aqui. Ô louco, Pedro. Ah, pera aí. Ele tá mutado pra ele.
Ele tá te chamando, velho. Tô zoando, filho. Fala, tá dando. Lucro, bola, vamos marcar a frente. Vem, mas eu já falei que vou completar a fórmula. Ah, pode. Mas 10 horas? Ah, aí não. Aí ah, tá. Que... Não, 10 horas não arranja outro, velho. 10 horas não vai ter nem acabado o treino ainda, pá. É, nós arranja outro daí, mano. Ao vivo completa 10 horas pra nós. Porra de ao vivo, mano. User joined your channel. Tá, Alex. E Jack? Qual que é a tua playlist? Eu tá, baixei, tá, velho. Eu baixei as notas. Ah, doido. Dá muito lag ficar no YouTube, mano. Caralho, mano. Tu tem FIB da lag, mano. É, tem nada a ver uma coisa com a outra, mas é memória que tem. Sim. Mas é memória eu que eu tenho lag do fibra. O Google. YouTube puxa, o YouTube puxa. É, o Google você puxa é... muita memória. Você tem fibra ou. Flash? Já voltei. Aham. Quanto? 30. Ah, na favela tem fibra, mano? Sei, pergunta pro teu pai. Não, tu mora na favela, mano. Aqui não tem nada. Era não, helmet, mano. Que? Black não tem fibra, não, mano. Caralho, mano, comer açaí rápido não presta, não, viado. Congela o cérebro. Só o seu, que é grande. Tá ligado. Seu coco. Caralho, imagina, é hard, mano. Imagina do Marx, então. Olha o Coyote, 24 é quadrado, mano. Max parece até aqueles bonecos do Lego, tá ligado? Parece seu pai. Boneco Lego. Então, meu pai é o Lego. Mano, vou baixar uma música aqui, velho. Acabou minha música. Dando uma saizão aqui. Marcou o treino, marcou o treino já. Okay, eita, Lego. Eu não. Ah, tinha, era contra o Coach. Vocês não marcaram contra o Match, cara. É, mano. Ah, é, né? É quadrado, mano. Max parece até aqueles bonecos do Lego. Eu uso sim, o Marcelo, contra o quadro. Pra isso eu faço boneco. Porra de Marcelo? Tá fazendo live, cara? Tô. Aí todo mundo dá live, vai tomar no cu. O que essa mina faz? Esse país é foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Quer dar pro pai? Foda a música que tá tocando. Ela tá dançando, fica me olhando. Então vai. E ela é paz, ela é mais, ela é solazinha. Ela é tudo que eu não faço. Ela é mais, ela é jaita, voz, ela é racional e costuma mais. Ela é tipo a Danita, ela é mais gostosa. De calcinha rosa, ela faz um bagulho bem doido. Quadradinho de oito, a palícia é louco, conquistou o pai. Acabou cantou, não sai, catou com a boca, vai. Catou todas as coisas dela e fugiu dos pais. Casou, brinca, transa, casou, calou, acabou cantou. Só te querendo, desgraçada. Olha que cara de safada. Vou fechar TS sem querer. Vamos jogar contra quem? Eu duvido não, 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 ele é bom, mano. Na moral, tem que ter mais um vídeo. BRK. Fala em BRK, tá marcando com a BRK lá, ô. 8 horas. Mano. Mano, mas não treina nesse horário, cara. Ô, oh, meu Deus, você vai ver, não vai ter nada. Por que ele aí pra você ver? Vou falar com ele, você vê. Aquele dia eu fiz e você voltou. O meu bolo quase todo. Ah, bonito! Até o Gabriel. Vem cá, nega, vem ali mostrar seu dengo e vem sem medo. Não é isso não. Se quiser amor, eu sou sensei e disso eu entendo. Cadê suas amigas lindas, sexy lady? Que eu tô com os moleques da gente. Cara, eu tenho uma DM aqui, o estressado tá na sala, a DM toda tá deslocada, pra que isso? Ô, oh, louco.
Ai, tô no foco, 0/6, filho. Mano, os caras na smoke. Mano, nem parece que eu tava dando uma bala em todo mundo até agora, pô. Caralho, tô pinando igual uma caceta. Mano, sabe quando tu tá com a mira boa aí que para um tempo, sai e volta uma merda? Quê? Tô com pau. É trouxa. Uhum. E quando é o Talex? Olha o Talex com a boquinha aberta, olha o Talex com a boquinha aberta. Ah, por que que é? Deixa eu botar meu pau aí, Thanos. Mano, o que que tu diz pro cara que joga com a boquinha aberta, mano? Ah, normal. Porque o cara só sabe que é, mano. Eu tive que olhar naquela hora que eu só tava com a boquinha aberta. Eu ia cair nessa minha vida, mira que se fosse embora, então eu falei, moça. Espera, o sol vai nascer. Eu vou tá lá pra fazer tudo que você pedir, mano. Maria, tu vai tomar banho, senão tua avó não vai comprar bolo. E aí, Black, por que espinho? Uma. Vou nem responder porque conversar com o autista não vale nem a pena. Uma. Mas eu não tenho um down. Você reparou que todo esquizofrênico fala que nunca é retardado? Tô DM, cara. Não. Uhum. HZN. 3/7. Fala que ele é 3DM, ó. Já falei, eles não podem entregar, não. Faz tempo que eles não tem. Mano, quer que eu marque o control? Só que já vai ser mandado. Chamar. Ó. Nós já matamos 3. É porque eu tô comendo. Eu tô comendo açaí, que já tá tudo. Açaí Paraguai. Qual a diferença? Caralho, ô Max. Aí ele só que já queria ser na final. É, final já matou ele. É, mano, esse cara no chat pra gente falou que nós é 70, Black. Nós. Mas você é 70? Não, falou que você. Falou que eu também sou, mano. Ah. Não, o cara falou que eles querem ser melhor. É, eu já dei 5x0 neles, e aí? Nunca perdi pra eles, sério. E eu ainda perguntei, eu falei, ele falou, não, você não. Não. Caralho, você tá feliz, Márcio? Tá feliz, Márcio? Né? Você? Percebi que tu tá feliz. Você tá triste? Eu tô, é. Nem ligo. Também não. Nem eu. Ó, oh, Black. Consegui, consegui. Fala. Mano. É? Aham. Como que mulher tem coragem de roubar, né, mano? Vocês zoando, tô zoando. Como mulher tem coragem de roubar, mano? É esse cara. Não, é sério, eu tô zoando, tô é louco. É, bateu. Mano, é só arranjar o cara rico, né, mano, pagar as coisas assim. É, mano. Mano, se eu fosse mulher, eu nunca ia passar fome, velho. Também não. Eu dava foda, né, moleque, o dia inteiro. Mano, na moral, se tivesse com fome, ah, pô, me paga um salgado, não. Ah, deixa eu pagar, te paga um boquete, já é. Mano, e se o cara não pagasse, pelo menos já ia me alimentar com a porra dele, engolia tudo. Meu, mano. E por que você me roubou o celular, mano? O celular paga de 10 reais. O celular é que comprou 10 reais na Cracolândia? Não, eu tenho um iPhone 6, mano, que eu corri. Tem nada, o celular dele é muito porra. Mano, quebrado, ah, você... quebrado na frente. Não, é rico, você recebe pensão da pai, é diferente. Da faia? Rapaz. Calma, velho.
que tu chama de apai, o Mike chama de escola, mano. Por isso que ele não sabe o que é, mano. Pra ele é tudo a mesma coisa. E sua mãe trabalha no pânico? Sua mãe que tem orelha de alface? Oh, o que tu chama de hospício, o Mark chama de curso. Eu faço com sua irmã lá o curso. Aham, ela tá aprendendo a roubar? Aham. O que vocês chamam de mãe do Black, eu chamo de comida. Vem empreender, Black, vem. Toca. Mãe, tá legal, só que tá comida aí. Não. Senhora Fernandes, é mentira, bicho. Tu irmã é bonita, Black? Tu irmã é bonita? É. Não, realmente. Aham. Não, ela é bonita mesmo? É, pô. E por que ela roubou, mano? Ela podia ter arrumado eu da vida uma vez, um... A rola dela é maior que a tua, capaz de vocês competirem. Que velho, que tá desgraça. Mano, não dá pra concentrar no assim não, velho, sério. É bom que eu chupo a rola dela. E a Nerd? Melhor título que tem no jogo é o meu. Quê? Hoje é feriado, né? Eu falei amanhã. Amanhã, vamos ver. Meu Deus! Esse cara, mano, esse cara é o imorrível do PB, velho. Sem calma mesmo. Esse pá, amanhã eu não vou estar em casa, tá? Eu vou jogar mais tarde. Por quê? Porque eu vou ter que sair. Nem ligo. Grita meu nome até ficar louca. Se eu já sei, ela me quer, não tem jeito. Se vira. Ai, sim, 10, né? 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Amanhã, quero ver a gente não arrumar, ele matando. Mano, Jean, sério, tu mata porque tu é lagada. É. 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 Mata porque tu é lagado. É só as bombas que mata, né, eu sei. Todo mundo falou, isso dá paz. É, velho, depois não vem. Depois não vem o quê? Seu coxinha, filho da puta. Tem que dar, meu Max. Mas não tem como, vai ter como treinar com o Black, não, pera. Claro que tem, eu vou mutar o Max. Você não treina. É tu que manda, meu irmão? É. Aham, uhum, tá bom. Faça os moleques te dar KPP pra treinar. Eu vou treinar com aquele mongoloide do raiz mutado, tá? Uhum. Por quê? Vai não, só porque senão é verdade. Moleque retardado do caralho. É verdade que ele falou. Agora já tá achando que tá uma uva pra ele? Mas tá louco, ele é bom, mano. Ele é bom, tu é ruim. Uma vez. Tá na live, ele vai ver depois da live. Mas é pra ver mesmo, vai. Eu falei na cara dele que ele é um merda. Mas ele é bom, mano. Ele é bom, mano. Oh. É, velho. Tá falando que o cara é ruim por causa do Roger. Tá falando que só porque o Roger saiu e entrou. Não, é. Moleque mongoloide terminou tá o jogo. Não vem falar não. Que eu sou atrás, que é isso, que é aquilo. Moleque que não tá de escote de inscrito quer falar de mim. Porra, tu pina o cara de bazuca. Uma vez. Moleque de OA, uma. Marcos, quem pina de OA, né? Eu não. Uma vez. É, nossa, Marcos. Uma vez. Uma que eu tô 20 barra na DM. Cadê? Quanto? No campo. 5 barra na DM. Meu cabeça de tudo positivo, ó. Lá, lá, lá. Mas sabe o que eu acho engraçado do Marcos se gaba? É que ele fica positivo. Mas tu já reparou que ele não ganha. Debilog. É, não ganha, não ganha, porque eu ganho sim. Eu ganho o que eu fiz, eu ganho tudo. Agora com o time nunca ganhei, mas de fake ganho direto. Não é que foi quando joga, falei eu, os Alex. Direto é, mano. Vai ganhar pra... Mano, sério, velho. Eu não pedi do positivo, pode não haver nenhuma. Né? Nenhuma. Eu tô positivo nenhuma? Não, eu tô falando, eu tô positivo todo, não tô negativo nenhum. Eu também não. Vou lá ver, mano. Pode ver. Agora se o time ajudar, você vai ganhar. Cara, quem que é MRC, mano? É que é diferente jogar de time, mano. É assim não. É, mano.
E também, mano, na era mais entrosada de fake, sei lá. Tem o campeão mais coisa, Batalha. Tem o que? Tem o fake é mais entrosado que o time. Ah, tá falando o que, Beth? O time também é... Ah, vai te tomar no cu, rapaz. A bomba, é, o Mark já vai falar do kill aí, as verdades, né? Que fudido. Claro, essa mata de bazuca. Tá desgraça lagado. Perdaria dentro com você, mano. Lagado, lagado tá muito bom. Quando a gente foi jogar fake, né? Na era da O2. Aí tá, começou o round e o time inteiro morreu. Aí o cara, só tinha acabado o Pedrinho. Achei base 2 minutos e 25 de round. O Pedrinho tinha acabado de nascer. Aí eu, caralho. Ele fala, eu quero nascer ninguém, você tá mais estressado. Eu vou dar a risada só pro cara, vocês vão ver, mano. Cara, por que que quando o estressado tá na DM, essa porra fica esmocado, mano? O que você tá falando aí? Seu, mano. O que você tá falando aí de classificação da CNPB? Por causa que da classificação, né? tipo lagado igual o João, que... Não, lagado igual o João, não, enfim. Tipo lagado igual o João, acho que não dá, não sei se dá. Mas agora igual o Pedrinho, tipo, em todo lugar, ele... Mano, mas a lag do Pedrinho, só desfavorece ele, mano. Não desfavorece. Então, mas a classificação que tipo, tu acha que o meu não? É. Então, não, acho que o do Ju coisa, né? Ajuda, mas tá bomba sem radar. Com certeza, Thalene. Bomba sem radar. Uma vez. Sério, mano? É só. A única coisa que me favorece é que eu taco bomba e eu mato os caras. Mas o resto, filho. Se eu não ver o cara primeiro, filho, ele me matou já faz tempo. Eu tenho que ver o cara primeiro e atirar nele. Você jogar DM, isso sim. Eu quero acabar com alguém no X1 aqui, né, mano? Que a DM tá todo dia. Quem é esse cara da Fester aí, Black? Conhece? Ai, deixa eu ver quanta oportunidade que eu posso querer essa banda de. Mais dois leis. 30/20 na DM, 36/20, uma vez. Uma 14/8. Ó, Marcos, é pra mandar clã aí. O clã tá comigo, não? Tá com a Zenate. Tá comigo. Mas é esse clã aí, pô, que tu aceitou aí, que tu pegou o clã aí. Não, vou de completo, ele é só meu fuma. Ah, meu Deus do céu. E tu tem que jogar quatro aqui, mano. Eu vou upar nessa porra, só falta o time com essa chapa me upar. Pegar minha boca verde. Mano, eu só não entendi aquela parada lá da VT lá, mano. Black é todo maluco. O Black não, o Elton é todo maluco. Ele que cancelou? Tô assim, velho, mano. É, ele falou. É, eu saí do chute e o cara cancelou. É, cancelou, né? Sei lá, mas o Romulo vai perder o patrão. Sendo exagerado. Mas fala tu PK, qual vai ser do rolê? Era bom 20, né? O 20 botando... Você imagina que ele removeu aquele cara lá e saiu do grupo também? Não foi ele que removeu? Não foi. Foi o Vitor que removeu o amigo dele. Foi o Vitor. O Vitor, já que eu tô falando de quem, cara? Do Elton. O maluco removeu o outro. Tomando só vitória. Sonhando e voando alto, fazendo minha história. Arrastando uma mão, tirando o que você colhe. Vai dar sim, tô batendo meu telefone. Na hora que o coro come, ele só me voltando, porra. O jogo tem nome. E vai? Bota. Tá acabando daqui a pouco. Nossa, mano, o Tech é muito bom pra jogar, cara. Eu pensava que era só ruimzão, né? Que? Tech. Pode ir lá, aquela hora lá que vocês. Desceu o Marques e mais um. Marques e Medusa lá. Aí eu peguei os dois, aí eu fiquei três vezes assim. Tá jogando DM, Thalek? Quê? Jogando DM? Tô jogando aqui com o Black. Tô indo live.
nome da live? Chepina, mano. Chepina nada, mano. Pera aí. Cara, qual a lógica desses caras tá atacando tanto smoke assim, cara? Né, mano. Por que será, né? Mano, mano, olha ali o meio todo smokeado. Você quer ser o... Ai, meu Deus. Ah, mano, é o cara, os caras aí do time do Will, eles estão trolando, mano. Eles ficam falando pra ficar smokando. Vou colocar também, então. Tá com a flash, mano. Foda. É o 20, meu Deus. Deus. Meu pinto no seu 20, enfim. Quero roubar meu 4x4 logo, mano. É esses caras, mano. Vou dar pré-fire nele, mano. Quero ver, ó. Vou matar um. Falar que nele. Mata, Alex, meu 4x4 tá chegando. Oh, no smoke! No smoke, mano. Oh, baixa no smoke, o João usa no smoke, mano. Baixa pra mais aí, João. É, mano, o João usa no smoke, eu gravei, acho, lembra? Aham. E aí, João, pode falar isso. Sabia que nós pegamos no smoke, ô Black? É? O João usou dois smoke, sabia? É, mano, tipo, nosso time tem que ter assim, ó, tem que ter um retardado, um cara que burla. Um cara que ganha tanto que eu. Não, você é o retardado. Eu falei que você é o retardado. Você é o carregado. Tem que ter o designer, o que é o patrocínio da patrocínio. Tem que ter o. Tem que ter o Marques, que é o melhor. Tem que ter o que se acha, que é o Riz. Tem que ter, e tem que ter o melhor, né? O que. Que é o Marques. Que balanceia, sabe? O Marques tá sempre no topo na sprint uma vez. Agora fica de 5, o Black tá sempre em primeiro. No camp. 3/7 em 2 fases seguidas. E é Black. Ainda não, mano. Red team win. Eu ia falar uma parada aqui, mas eu não quero tretar, não. Novelas. Mas por que você posta aquela print negativa lá, ó, perdendo... Deixa eu usar o Black, se eu não perguntando só. Aquela print tá perdendo lá pros moleques do Salvatore. Você posta perdendo. Hashtag negativo. Os caras é bom, Black? São. É? Se não fosse, eu não teria perdido. Olha, dá pra ver. O único bom lá que eu acho é o Light, mano. Light, Daniel RK, os caras é bom. Da puta. Uma. Da puta. Olha o Salvatore, que é o melhor. Quer trocar Invicta ou Max? 1-4-4? Aham. Uhum. Bora? Tá bom, mano. Marcelo Wiley. Mas sem bota dinheiro, né? Quê? Sem bota dinheiro, né? Volta dinheiro? Por que tem que voltar dinheiro, retardado? Uai, meu 4x4 é... Sabe quanto que é, seu pobre? Mas é um... Mano... Tu vai me dar Invicta, eu te dou um 4x4 sem bota dinheiro. Ah, tá seguindo bosta, igual tá 2.000 ainda. Mano, é um relógio. Me dá aí, mano, mas o relógio vale dinheiro. Eu não quero. De ouro? Pobre, fudido. De ouro. De ouro. De ouro. É sim, é de ouro, Invicta. Você mandou isso. Aqui, deixa eu quitar.
User disconnected from your channel. User joined your channel. User was removed. Que raro, seu maluco. Jesse, eu banei o cara, Marcos. Porque ele tá mandando isso, foda. Mandando isso pra da onde? Mandou o isso sim, eu tirei print aqui. Ninguém manda ficar mandando isso, mas de banir não, viu? Eu vou banir todo mundo, tá, porra. Cara do caralho. É não, Alex? Yeah. É o novo ritmo do Blackão. Pra girar a curte. User in your channel timed out. Quem caiu? Sei lá. Alex, Black? Black? Yeah. Você não foi roubado. Os amigos saíram do meu lado, alegando que meu ego me deixou cego de vez. Foda vocês achar que humildade é ter que se sentir culpado por fazer o que vocês não fez. Que se foda vocês, isso aqui não é meu. Tô jogando mó lag, mano. Eu já sabia desde menino que ia salvar gente com esse zino. E hoje em dia um papo de dinheiro em cada esquina que eu rimo. Eu rimo pra caralho, mano. Rodei rio todo batalhando. Seis anos só sei. Marca treino aí, Talek, caralho. Tô no meio da live. Foda-se, quero ficar com vocês na live. Tem 5 pessoas olhando mesmo. Tem, mas são 5 pessoas que querem ver o conteúdo. Quer o quê? Verem conteúdo de qualidade. Fala no seu Beeline. O que é Beeline? Fala, mãe. A boca de veludo. A sua boca quadrada. A sua, que mano, o dono de Cris, cara, tá fudido. Você é o maior glu-glu do Ponte Black. Eita, Alex, você é o maior glu-glu-glu. Deu glu-glu, tá na live do Palando aí, dos cara. Será que se foda que a gente vai na live, eu tô matando os seus cu, mano. Então no cu do outro, seguindo de mim no campo. Vai, Black. Quando é mais suficiente pra assumir as paradas que tu fala, eu tenho que falar vai, Black, é? Vai, Black, já fica mais, não vai ser tudo em inglês, não? Pra escola não? Passou na escola pra jogar pro B? Uma vez. Meu filho, se você quiser saber, você tá falando demais. Eu sou formado em inglês, se eu quiser eu posso dar aula até em faculdade. Então você fica na sua. Opa, fala Black então. Aí mede, bicho. Quer foto de certificado? O que significa Black então? O que significa Black então em inglês? Fala em inglês aí, Black. Preto. Seu pai. Seu pai. Fala inglês aí, velho. I just play point blank because I love this game, not to bring money for my life. Because you are black. Your father is black. Your mother is black. My mother is black, girl cup dream. Não sei nem o que eu falei. You are 70. You are 70. Mark's mother is so hot. Que é hot? Hot dog? Uma vez. Minha vida corre. É hot dog? Sua mãe é hot, ele fala. Também gostoso. E por que você é policial, Black? Quando você prendeu o cara, manda ele falar inglês. Se soubesse, você solta ele uma vez. Cara, você tá achando graça? Tô. Claro que você é autismo, né? Peguei seu pai. Peguei seu pai. Ele pegou é, autismo. Autismo é tipo conjuntivite, tá ligado? Então, ele autismo pai. Só é transferido por relações sexuais. Ele pegou do meu pai. Aham. Uh-huh. Peguei mesmo. Ele ainda fala com orgulho, viu, galera? É. Peguei mesmo. Nunca pegou uma mulher, o Black, mano. Tá de casa, coitado. Ele é focado. Aham. Olha o smoke, rapaz. Você pega mulher, o Black? Primeiro que mulher não é um objeto pra você ter lá. Mulher o quê? Então? Mano, tem que matar o Mark isso aí. Mas você não sei mais o que é mulher, é pegar não?
pijão. Eu. Quem fica com as novinhas, Black? Quem fica com as novinhas? Ah, para, Black. Ela tá conversando de um pra um, mano. Parece que é viado, quer falar de rola. Homem pra homem, não. Homem que sou eu pra menino que é você. Novela até homem. Gostar de Deus, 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 Deus. Alex é bom na DM, vai te quer. Tô de Cris, mano. Dudu tá de Cris, Alex. Nada fora do normal, de Cris. E do Black. Dudu, Black quebra a cadeira. Vamos x1, Black. Não. Vale 1x1, Mac. 1x1, Mac. Não. Vamos. Queria aqui já, tá aí. Vale a irmã, viu, Black? E aí? Vai lá irmã do Black? Vai lá na cadeia pegar ela, vai. Pode, Black, pegar? É, mano. Leva pra tu de brinde, presente. Não vai lá não, Black. Fiz lá. Então só pagar paga a fiança, pô. É não, Black. Aproveita pra usar advogado e a fiança dela. Você que tem que pagar, você quer que é vacilão? Uma. Não, tu que quer comer? Um x1, Black. Mas não. Dizer que eu quero comer, x1, eu Black. Pagar uma. Moleque, nem puta dá de graça. Vem P90, Marcos, bora chutar de P90, vai. Nem quem dá de graça? Sua mãe. Ó, o respeito foi de sua mãe. Mas você viu? Você viu? Você viu? Dó dela. Você viu a foto do CZN, mano? Nem sua mãe do Black, eu tenho dó dela, coitada dela. Né, mano? Já pensou pariu o capeta, mano? Alex, pariu o anticristo. É. O Marx pegou o autismo. Como é que foi, Marx? Quando meu pai te passou autismo, ele te botou de 4 a 5? Como é que foi? Foi com sua mãe, caralho. Ele não sabe nem o que fala. Não. Ah! Acertar a peito, demorou, ah. Viado. Ah, o que, seu fudido ruim? É, vamos trocar de glitch, vai. Bora, só mais de esquerda aqui. É de glitch, mano. Tava quanto? 84, mano. Vai ficar aí embaixo mesmo? Não, mano, uma. É pra trocar ali em cima, cara. Não, demorou, sabe? Tá bom, vai, tá em cima, sabe. Vai. É estresse? Não, agora você vai se fuder, velho. É livre agora. Novelas. É da puta. Mission success. E aí, Black? Yeah. Linguição. Que? Arma ruim no capeta, essa de grama, né? Para de pana! Uma vez! Por que você pulou geladeira, cara? Tá louco, tá louco? Por que é louco o quê, mano? Tá na live, velho. Não, vem na live, volta é? Lá ver hoje, tá radado. Tá bom, velho. Bota essa live ver aí. O cara peitando, mano. Mano, só peita, cara. Não, só. Vamos pra caralho. Mission fail. Dani, não pode matar no peito não? Tem que ser HS? É, eu falei de P90 pra quê, né, cara? Eu falava de alguém. Uma vez. Não, suave, pô. Joga de alguém. Suave mesmo. Joga de alguém. Não, vou de P90, você é ruim. É, não, só peita, cara. É fácil, mano. Não acaba a bala. Chora, chora, fudido, ruim, chora. Olha lá, viu o live? Como que essa merda é ruim? Tem que carregar. Viu live? Viu live? Essa merda já tem carregado todos os campos, infelizmente. Tá igual o Black, um. Ok, let's go. Helmet protection. Mano, por que tu fez isso? Retardado. Não, mano, não, você não sabe brincar. Me o que, cara, mano? Chorando, caralho. Tô estreifando aqui. Tá bom, tá bom. É
pra peitar? Ah, tá. Você pra tem peitar, ganho, filha da puta. É, pra peitar sem choro, mas é GG. É, não, quita. Suave, pô, não, mas suave. Mais um GG quita. Tá bom, tá bom. Porra, tá lá que você perdeu o X1 pra Marx, mano. Eu falei, mano, olha lá o X1 inteiro. Mais um GG quita. Marcos. Oi, velho. Filha da puta. Como é lá? Opa. Tá. Opa. Comeram o que lá, mãe? Okay, GG, quita. Vem, Black, agora. Cala a boca, cara. Não. Vem, Black, continua. Cadê o coração? Calma aí, deixa eu acabar que falta dois rádios. Talex, tela na live. Talex, faz X1 na live aí. Ele tá, já perdeu, ele perdeu pra mim. Não, eu sei, mas. Ele é tonto, mano. Ele perdeu tudo pra ganhar, mano. Ele perdeu tudo. Faz X1 meu e do Marcos aí. Ó, como ele é ruim, mano. É ruim. Mano, você não queria nem trocar strafe, cara. Você abriu a mira, mano. Você não gosta. Tá bom, tá bom. Ah, mano, vou dar agora na DM. Não, vem, fica bom. Falta um rod. Tem uma ataque. Servidor, sala. É. Veterano. Um de HP. Falta um round agora. Boa, vai. É. Veterano, sala. Deixa eu ver. Sala. Onde é a sala, Talex? Sala, peraí. Sala 10. Abre. Falta um. Calma aí. Uma tá bom, vez. Tá bom. Meu, que cara ruim. Falta um round agora. 5x1 e 5x4 pra mim, easy peasy. Ah, porra, a live bugou, velho. Parei na base, cara. Ah, começou. Uma vez! Uma! 5x4, vem, uma vez! Alex, faz a transmissão do X1 aí na live. Demorou, vai. Bota a bomba. Marques, enquanto ele se mata, tu gasta a bomba fora, hein, mano. Não é pra sair da base, não é pra sair da base. Fica parado até ele se matar. Ok. Quem tu aposta suas fichas, tá, Alex? Vai passar da live que ela disse. Só tem eu, você e Marcos assistindo. Então, rapaziada, fala aí o que vocês acham. Fala aí, Black. Bota aí. Bota aí. Uhum. O Black já começou. Ó o Black! Nossa, 5 de HP, né? Max, relaxa, no primeiro Alex, round. Esse mapa é CT, tá, Alex? Meu Deus, é CT. O bot é mais fechado. Que tem a ver, velho? Mesmo tamanho, mano. Pode sair. Uma vez! Ó o Black aqui falando aqui no chat. Aquele é bom. Nossa, tá que tô com de HP, viado. Olha. Mentiroso. Taradão e bolado pra dar um X1 assim. Vou te pegar a bota. Uma! Quase, mano. Quase injetou, viado. Aham. Não, é DHS, cara. Ele falou pro nome da bala. Ô, que rabo, velho. Nossa, olha o dano do Black. Ah, Black, tu faz tudo isso pra depois. Eu dei realmente nele, cara. Mission failed. Meu Deus, Black. Meu Deus, Gabriel. Okay, let's go. Hey, Black.
Opa, Black. Ó, Black, como vai? Ó, Black, como vai? Nossa, tá de 90, Black. Não, não. Barulho da sua irmã gemendo. Ó, o tiro dele! Ó, o tiro dele lá em cima! Meu Deus, mano! Porra, não dá pra jogar com essa porra, não, velho. Ai, é muito ruim de P90, velho. É meu shit, cara. Não dá pra realmente, jogar com essa. Eu tô com velocidade mais 4 e controlo, viado. Mas velocidade mais 4 não sobe. É porque eu não uso mira laser, cara. Não, mas você não sobe, não quer, caralho. Não é? Já? Por que você não usa? Porque eu não gosto. O que tem a ver mira laser, mano? Quando tu coloca o scope, sempre vai mira laser. 5x2, viu? Boa, Marques, caralho. É, mano, ele vai ganhar alguma coisa, mano. Pelo menos X1, né, Marques? Vai ganhar pelo menos X1 de mim, tu tem que ganhar, mano. É, pô. Que é que de resto... Camp só se for comigo junto. E o Black é fraco. Porra, eu me ralfei na bomba. Ah, Marques, tu já tinha saído, cara. Não, não tinha. É, não tinha sim. É pra ficar lá na escada, Marques. É pra ficar lá na base, mano. Cara safado, viado. Um round pro Black. Tá bom um round pro Black. Sai agora. Vai, sai agora, velho. Fala, Marques. Uma... É, vai ter na 8, quer dizer. É 8 horas, né? 8. 1x1, mas antes de cálculo. Chame nem com o Sam, mano. Suave, Marx. Aqui tu tem dano, hein, Marx. Mission fail. Ai, ai. Mas é GG aqui. Não, não. Uma! Helmet! Deu helmet? Deu. Uhum, foi uma bala só, deu helmet. Tô louco, velho. Vai deixar? É vida. Dá tempo, dois anos de play. Eu vou mandar o bate. E quero ver. GG. Acabou, GG. Terminei, Black. Claro, tu acha que eu vou quitar? Eu vou mandar o GGGG. Make a making bag, this is. Valeu, Black. Ai, vou pra minha DM que lá eu sou bom. Boa. Vem, vamos daqui a pouco tem treino, viado. Mano, eu vou. Não, vou fechar a live. Não, Dagô, vamos jogar na live sim. Fechar a live. Agora, Dagô. Vai logo. Dagô, tá vendo? Que eu ganhei x1 do Black. Quem que é iCore Gaming? iCore. Valeu, Black. Viadão. Ai, vou pra minha DM que lá eu sou bom. É boa. Daqui a pouco tem treino, viado. Mano, eu vou. Não, vou fechar a live. Não, não. Alright, let's move out. Obrigado, Diogo. Reflexo é tudo, mano. Merda. Merda.
Ai, ai, 1-0 pra mim, mas que trash. 1-1, tá bem contado, sai da escola, escolhe a pai. Falando na Jagantino de vocês, Reidava. Caralho, aqui é Lingole. Uhum. No campo eu descarrego. No campo. E camp? Recua. Pede back com 2 mãos. Tá mais difícil com o Black, mano. Você é ruim demais, Alex. Tô com o monitor desligado, velho. Aham. Uhum. Vem aqui no coelho aqui, Black, pra ganhar dele. Aí, você tá penando muito, velho. Vem, Black, vem junto com ele, mano. Tô dando 5 aqui nele. Fada, tô dando. Mission fail. Meu FPS tá 60. Ah, né? começou, mano. Brink, tá vendo? Senhor Jesus. Aí, ó. Começou, chorororororororo. Você, glu-glu, na live. Chororô. Aquele é bom, que ele tem reflexo. Mãe, cadê o pai? Fugiu de casa. Toma, mano. 3 ADG, viu, Alex? Uhum. Nosso irmãozinho Black. Vou comprar cigarro, Mark. Suave, de volta. Ah, tá, mano. Mano, como não subiu ali, viado? Nem choro. Mas eu já cheguei easy. Ok, let's go. Mais um kita. Aqui tu dá uma bala, né, mano? Aqui tu dá uma bala, né? Mission fail. Mais um kita, kita, kita. Okay. Vai ser 5x2 pra mim, velho. Foi, pô. Fala nada, viu, Marcos? Filha da. Ah, por isso que tô. Fala nada. Eu tô machucado, zero. Quero ver de sniper, pô. Meu Jesus, tá ligado? Você ficou todo fodido aqui, mano. Aí, vai, vira agora. Bora. Quero ver de sniper, pô. Uhum. Mano. Eu fico constrangido com tanta gente me assistindo. Mas desdense pra cima. Tá fácil, velho. Você não rushou, Debiloid. É, eu tava rushado já, retardado. Tava assim, no contra. É que no contra o quê, mano? Não. É só snipe. Uma vez! Uma vez o quê, cara? Caralho, viado, foi muito linda a bala, mano. Olha na live depois. Mano. Sem pistola, sério. Tá no meu peru, tio Rafa. Cara, não pode não. Você vai me encerrar o tio Rafa, filho. E daí, velho? E daí? Que tio Rafa, eu vou na parte, filho. Ok, só encerrar o fight. Onde você tá, velho? Ah.
Você é lepra, mano, você é da base. Ai, ai, ai. Ô, oh, é a irmã sua aí, okay. Irmã. Ua, Black. Ua, Black. É da sua mesmo. Boa, tu não apareceu no pixel, não. Mission fail. Mano, você não ganha tiro de inimigo de AUG, de P90, de bazooka, eu não ganho. Não, de P90 eu ganho, ué. Que tu avacalhou. Tu avacalhou, pô. Não sabia que tu tava... Avacalhei, só porque eu te peitei, avacalhei. Cadê tu? Carai. Ah, mano. Mano, tá uma merda, mano. Tá uma merda. Opa. Ó, uhum. Dois notes foi na parte. Dois notes foi na parte. Dois notes foi na parte. Que real feio, fi. Ah, tu tá aqui. Ah, mano. Agora foi ao contrário, te taquei na parte e te matei na bazuca. Mano. Puta, Alex, tava fácil, mano. Mac. Quase. Quase. Quase, quase. Quase, você sem impede na primeira fase. Aqui tem reflexo. Reflexo, meu Deus, que a cravada tem reflexo. Que cravado, mano? 5K4%, vamos ver, vamos ver. Depois é meu mapa. Não vou. Ah, você só ganhou no seu mapa, agora eu quero meu mapa. Uptown. Qual? Uptown. Que? Uptown. Uptown, que porra é isso? Uptown, mano, não sabe nem falar inglês mais. Fica escondido, mano. Ele fica escondido. Escondido mano. O que, cara? Mano, eu rushei, você não rusha. Vamos, me mata agora. Oh, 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 não, ele foi todos aqui na Python, mano. Foi todos na Python, velho. Vai se fuder, moleque. Caralho. Você é muito ruim, mano, sério. Tá 2-0 pra mim. Aham. Retardado. Todos na parte, todos na parte. Claro que foi, mano, tu não rafou não. Foi. Olha a live lá, mano, tu deu 3 tiros, velho. Foi, foi. Minha parte é o maligno agora. É amador, mano. Moleque não sai da base, mano. Ah, lá pro outro lado, vai pular geladeira, você pulou geladeira, viu? Não pulei não. E se você matar de costas, você vai ver, eu vou pular geladeira também. Pulou geladeira, cara, não acredito. Pulou geladeira, tu me deu tiro de Python ainda, cara. Tu é ridículo, moleque. Tá, mano, eu vou pular geladeira também, puta. Eu não pulei, cara. Não, não pulou não. Olha a live, olha a live. Por que tu tá vindo de Python, moleque? Chora. Mais um CGG, viu? Já deu o empate, já deu. Ai, ai. Aí é o que, moleque? Feio, ruim, caraca. Esse quadrado, Bob Esponja. Bafo de cenoura, de tomate. Gente, em mim. Cabelo de salada.